Ozinha Jardim, eu aposto este mindinho, Sinha, que não há mulher acima do planeta que um dia não tenha sonhado ter uma pulseira de choques no seu companheiro, para quando a coisa que corre menos bem, carregar no pão. Eu também teria gostado, por acaso, de ter usado. Outras... Bom, aqui a... Não era em mim. Não. Aqui a Silvia não está em nada. Delirante com esta prova. Eu estou delirante com esta prova, porque acho que ela está divertidíssima. Ela é muito bem disposta, esta rapariga, é muito bem disposta perante tanta coisa que ela passou com este rapaz. Sim. Ela tem que gostar muito dele, mas tem que ser leve de espírito. Sim. Porque ela acha-lhe a maior graça. Sim. Mas ela tem muitas bengalas também. Ela é bem disposta, mas ela às vezes também se atira ali com muitos certeza. Lugares comuns. Mas ela que está a usufruir deste reencontro e desta oportunidade que tem neste programa. Logo na primeira noite foi logo beijinhos pelo corpo todo. Tu viste? Logo. Não vi. Eu não vi. Logo. Não viste, Pedro? Não ouviste, Bruna? Ah, não ouvi. Ouvi. Mas não vi, mas gostava de ter visto. Ai, filho. Eu estou vaia. Que visão do inferno. Mas de qualquer maneira estou a torcer também por este casal. Por este... Acho muita graça. Se calhar para o meu marido ou para a minha namorada eu não o quereria. Mas quem sabe? Ai, a Sinha tem muita graça. É que eu acho o máximo. Para a Sílvia, não, para mim. Para a Sílvia, para mim, não. Claro. Bruna, já teremos um direito a um emoji novo para este... Sim, programa. Que foi já esse. Mudamos. Ah! Eu adoro. Eu acho que, eu particularmente, acho que eles combinam. Combinam, não é? Acho que eu às vezes tenho a sensação, não sei se concordas comigo, eu às vezes tenho a sensação que ela quer ter razão e ele deixa-a ter razão. Sim, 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 tens razão, eu quero te ver bem. No fim de contas, ele vai fazer exatamente a mesma coisa que já fazia. Se vier outro jogo, aposto-te que o Paulo sai a correr disparado. Exatamente. Em direção à meta. Mas, enquanto acontece e não acontece, sim, Sílvia, está bem, Sílvia, vamos rir e brincar disto. Não tens... Eu acho legal desse casal é que está claro que eles se conhecem muito sim, bem. Sim. Eu acho que, eles se acham previsíveis, assim, eu sei o que ela vai fazer, eu sei o que ele vai fazer. E essa prova, particularmente, eu adorei, ela estava ali, safre mesmo. Bruna, confessa, tu também... Eu ia adorar, eu estava pensando, produção, um desse para o Bernardo, eu faço um videozinho, imagina... Quando isso aconteceu, é isso, eu achei bacana. É isso. Mas isto também pode ser uma coisa sexual, de atiçar sexual. Oh, Pedro, meu Deus, Pedro! Deixa-me só fazer-te uma pergunta antes de voltarmos aqui às imagens. Como é que corre a tua vida amorosa, meu filho? Olha, é uma desgraça. É uma desgraça. Pois é que não se nota. Ninguém matura. Eu já lancei até um rap aqui na TVI para passarem um número de telefone em rodapé, mas ninguém me ouve. Mas por acaso, tu tens sexo com alguém? Tenho comigo mesmo. Ai, logo vi. Só vi, a história ainda não falou. Sim, a Jardim tem aqui a oportunidade de treinar a sua veia de terapeuta. Pedro, fala comigo, mas fala para mim. Exatamente. Mas conte-me qual é o seu complexo. Tenho muitas feridas no meu passado. Tenho. E as coisas não funcionam. Tenho a certeza que você foi infiel. Não, foram comigo. Não acredito. E depois eu pensei, ai, foste, agora levas. Agora vou. Experimentou e fui vingativo, fui muito vingativo. Experimentou, mas gostou. Eu agora sou a melhor pessoa. Acredito, acredito, mas é difícil. E a doutora sabe. É difícil, sei, mas percebo que tem que fazer algum tratamento. Pinta o cabelo ou é natural? Não, não, eu sou... Loura natural? Não. Não, sou... ruiva. Cinzenta natural. E não é que isto podia ser um sketch. Isto podia muito bem ser um sketch assim do sai de baixo, não é? Cara, foi quase assim um romance Netflix. Foi. Bom, e depois deste momento didático, pedagógico mesmo, eu diria, em que Sinha Jardim mostrou aqui uma veia muito... Muito. Não conhecia, sim. Ai, pois eu tenho esse... ainda... Não, mas eu fiquei aqui de boca aberta, quase ali com uma emoji da Bruna. Foi assim que puxou o tema sexo. Isto era impensável neste programa. Mas eu estava em personagem. Muito moderno. Eu estava em personagem. Eu estou a comentar casais. Assim, a fala sobre sexo. Este estou aqui uma viragem. Olha, está perdido este programa. Olha, mas este programa... também não se fala noutra coisa. Aqui para nós, vamos estar dizendo, eu bem tento, mas dar mal... alguma dignidade, mas sim, não vale a pena.